Sabe? Eles passaram aqui e deram a volta. Era até meio que passando agora. Eles passaram aqui e deram a volta. Olha o burro aí que eu disse. Cadê o Lopes correndo? Dá pra ver direito, não pegou. Olha aí, o cara tá. Vixe, então olha, ele apontou pra dentro do box ali, ó. Eles queriam só a arma.